Lorena Gomes, que está em Cocalzinho de Goiás, ao vivo, exatamente no local onde foi sepultado o corpo do criminoso Lázaro Barbosa, né, que aterrorizou Goiás no ano de 2021. Ô, Lorena, ontem a sepultura foi violada e a primeira notícia é que o crânio havia sido levado, mas parece que agora a polícia confirmou que tá tudo ok aí, né? Conta pra gente o que que aconteceu. Isso mesmo, Marcela, a gente está aqui nesse cemitério, cemitério municipal aqui de Cocalzinho, onde estivemos há quase 2 anos, né, para mostrar o sepultamento do Lázaro. Aqui está a cova dele, agora já está com essa terra aí em cima, Marcelo, isso porque a polícia já veio aqui, a perícia já veio ver como é que estava a situação, porque a primeira informação era de que o crânio dele teria sido levado. Mas a perícia já constatou que não, que na realidade teve uma violação aí na sepultura, mas o caixão estava intacto, fechado, inclusive. Eu vou conversar aqui com o Fábio Alves, ele é o coveiro, inclusive fez o sepultamento do Álvaro, do Lázaro aqui em 2021. Fábio, como é que estava a situação aqui? Vocês só se deram conta depois e acreditam que foi à noite isso, né? Verdade, a gente acredita que foi à noite devido à pessoa que fica de manhã aqui, né? Ele teve presente aqui, não viu nenhuma danificação e quando foi à tarde, alguém nos comunicou, a gente viemos e percebemos que estava com um princípio de violação na sepultura, né? Mas vocês não suspeitam de nada, não sabem, não viram nada estranho acontecer por aqui, né? Não, na verdade não. O Fábio, a gente percebe ali, o Adiel Fábio, nosso cinegrafista, está mostrando ali também, que tem aquelas pedras. Alguém deve ter usado uma ferramenta para quebrar aquelas pedras. Bom, a gente acredita, né? Como trabalhamos há bom tempo aqui, é necessário que haja uma ferramenta. Não há possibilidade de fazer isso simplesmente com as mãos, né? Mas pela sua experiência, aquela cova que foi cavada ali, você acredita que foi com alguma ferramenta também ou pode ter sido com a própria mão? Pela minha experiência, alguma ferramenta foi usada, né? Porque com a mão é impossível. Primeiro porque tem uma tampa de concreto em cima. Para você remover, você precisa de uma ferramenta, porque manualmente, na mão, você não conseguiria. Você trabalha aqui já há bastante tempo, né? Fez o sepultamento aí do Lázaro. Essa sepultura, esse túmulo aqui, ele é alvo de curiosos? Bastante curioso. Isso é repetidamente pessoas estando aqui para averiguar o local. Ok, muito obrigada. Marcelo, daqui a pouco então a gente volta com outras informações aqui direto do cemitério municipal de Cocalzinho. Tá, é com você, Marcelo. Beleza, então até porque eu quero entender melhor essa estrutura de concreto que tiraram, né? Ou seja, talvez não uma pessoa só agiu sozinha. Já já você volta então, Lorena Gomes, direto de Cocalzinho.